Aqui, gente, acabei de comprar o robô X20 Max da Xiaomi em substituição ao meu antigo Oppo do A4. Agora ele começou a limpeza aqui. Aí, como vocês podem ver, tem o sensor a laser ali, tá mapeando a casa. Deixa o chão bem úmido. Ele tem as escovinhas. Se desvira bem com os objetos. Aqui está desviando da cortina. Essa escovinha dele ela sai para fora para poder fazer a limpeza dos cantinhos, como por ele tá no canto. Ela vai para fora. Isso é uma vantagem. Aquele meu Oppo Gross 4, ele não faz isso, ele não aspira simultaneamente ao passar pano, né? Então esse aqui, ele, ao mesmo tempo que ele aspira, ele passa pano, né? O sofá tá meio aberto aqui. Vou deixar os obstáculos no chão para ver como é que ele, brinquedo de cachorro, para ver como é que ele se vira. Ele é bem silencioso. Vamos ver agora. Ele vai com... Ele vai pro lado, né? Solta a escovinha pro lado para poder ficar mais no cantinho possível. Vai desviar do objeto. O ideal é que você não deixe objetos, claro. Mas tendo objetos ele vai desviar. Muito interessante. Depois eu vou voltar e demonstrar a limpeza que ele fez e o mapa que ele criou e comentar mais sobre ele. Só filmando aqui a caixa para vocês não assustarem. Ela bate quase na minha cintura. Ela é bem grande porque tem isopores e o robô vem em pé do lado da base. E é bem difícil tirar da caixa porque ele é muito pesado a base. Mas tá aí a caixa para vocês. Aí, gente, ele vem com duas escovas. Ele vem com a escova corta-pelo. Ela não vem instalada nele, ela vem fora. Eu até tomei o susto, falei assim, poxa, eu comprei o X20 Max porque vinha a escova corta-pelo e vem o disco de esfregar chão retrátil, e eu vi a escova comum, né? Mas depois acabando de abrir, eu vi que tem a escova corta-pelo, eu já coloquei nele, ele está funcionando. E vocês veem aí, ó, ele está funcionando com bastante silêncio. Ele é bem mais silencioso que o meu antigo robô. Olha, gente, eu notei que ele estava... Nota que o esfregão agora está levantado. Ele usa isso para passar em carpetes. E quando ele não está usando, não está passando nos lugares. Eu notei que ele estava ficando com o esfregão seco. Então eu ajustei a opção para 10 metros quadrados de limpeza do esfregão. Então ele voltou para a base para poder fazer a limpeza, remolhar, né? Porque ele não tem reservatório d'água no robô. O reservatório d'água fica na base. Então ele molha o esfregão na base e limpa, né? Então eu configurei isso para que ele molhasse. Aí eu tô filmando para vocês. Ó, agora ele tá
lavando, jogando a água. Vou chegar perto para vocês ouvirem. Detalhe, né? O roubo é português. Esse aqui ele só fala em inglês. Ele tá limpando o esfregão. E aí ele tem aqui à direita o reservatório de água limpa e à esquerda o reservatório de água suja. E aqui na frente é o reservatório de pó. E fica ali. Então ele tem um paninho, um reservatório de pó. Pode ser trocado ou esvaziado. E aí, pessoal, ele tem várias configurações, né, sobre essa limpeza. Você pode limpar com água fria, com água morna, com água quente. É uma limpeza minuciosa, uma limpeza rápida. Tem várias opções, né? Agora ele vai voltar para o trabalho. Ele vai tá indo com as, para não gastar, né, a umidade que ele pegou com os esfregões. Ele vai com ele levantado até onde ele parou para voltar na base. Na hora que ele chegar no lugar que ele parou, tá se localizando aqui. Aí ele vai voltar com o esfregão. Eu nem reparei de onde ele estava. Aí, pode ver que agora ele está usando o esfregão. E ele vai bem nos cantinhos, que é um pecado dos robôs, ele não conseguir ir no cantinho. Então ele tem essa escovinha que vai para a lateral, né? Ela se estende para ele pegar lá o canto. Muito bom o robô, muito bom mesmo. Você vê, ele não empurra, você vê, ele chegou ali na duchinha higiênica, ele não empurrou ela, ele simplesmente parou, desviou. Então ele não tromba com as coisas, o sensor dele é muito bom. Ele é bem avançado.